Fez um rei que morava num imenso castelo. Um castelo com um lindo bosque, onde ele passeava, onde ele fazia os seus encontros matinais com a natureza. Este rei gostava muito, mas muito de ouvir histórias. E um dia resolveu dar um prêmio para aquele contador de histórias que lhe contasse uma história que não tivesse fim. Então, contadores de histórias do mundo inteiro vieram para lhe contar uma história. Só que uma hora ou outra, a história se acabava. O rei queria uma história que não tivesse fim. No final da tarde, chegou um contador de histórias, bateu nas portas do castelo e o rei, gentilmente, aceitou que ele contasse. E seria a última história, porque o concurso já estava se acabando. Recolheu ele lá no seu imenso jardim de flores perfumadas e ele sentou-se numa bela poltrona e o rei sentou no seu lindo trono e começou a contar. E era uma vez, disse o contador de histórias, um rico fazendeiro que morava numa linda fazenda. E nessa fazenda existiam muitos, mas muitos patos. E os patos nadavam numa lagoa. Só que certo dia teve uma enchente. E essa enchente causou um transtorno, porque o fazendeiro tinha que atravessar os seus patos todos para o outro lado da lagoa. E ele começou a atravessar os patos. E os patos passavam. E os patos passavam. E passavam. E passavam. O rei disse: "E então, o que aconteceu? Os patos passaram." E ele disse: "Eram muitos patos, senhor rei. E os patos passavam. E os patos passavam. E passavam. E passavam. E passavam. E os patos passavam." Mas o rei disse: "E então, o que aconteceu?" "Calma, senhor rei. Eram muitos patos." "Mas então, o que aconteceu depois?" "Eram muitos patos, senhor rei. Eram muitos patos. Eram muitos patos, senhor rei." "Tá bom, mas e daí? O que aconteceu?" "Calma, senhor rei. Eram muitos patos. Deixe os patos passarem." E o rei ficava escutando aquela história e querendo saber logo o final. "E então, como é que aconteceu? E depois, o que aconteceu?" E ele dizia: "Deixe os patos passarem, senhor rei. São muitos patos. Deixe os patos passarem." "Ah, mas essa história não tem fim." "Senhor rei, essa história só vai ter fim quando todos os patos passarem. E são muitos patos, senhor rei. Deixe os patos passarem. Deixe os patos passarem." Senhor rei viu que aquela história mesmo não tinha fim. Deu a ele o prêmio prometido e o contador de histórias foi muito feliz para casa, cantando: "Deixe os patos passarem. Deixe os patos passarem. Deixe os patos passarem. Deixe os patos passarem. Deixe os patos passarem."